Muito boa tarde, pessoal. Aqui quem fala é Bruno Chaves Animais. Vou fazer mais um vídeo da minha coleção de animais. Dessa vai ser a análise do oftalmossauro grande da PNSO. Mas antes de analisar a miniatura, gostaria de pedir, por favor, quem puder me ajudar, se inscreva, se torne membro ou faça uma doação pelo botão Valeu Demais. Então vamos começar a analisar a miniatura? Aí, como vocês podem ver, está a miniatura de oftalmossauro grande, que foi lançada pela empresa PNSO. Essa miniatura foi lançada em 2019 e representa um oftalmossauro, cujo nome científico é Ophthalmosaurus iscenicus. Ele é um ictiosauria da família Ophthalmosauridae. Ele foi descrito em 1874 por Harry Seeley. Ele viveu no período Jurássico médio e superior e seus fósseis foram encontrados na Europa. Então vamos começar a analisar a miniatura? Vou começar aqui mostrando a cabeça. Como é que é bem feita, bem texturizada. Essa miniatura é bem cientificamente correta. Aqui a boca, ó. As narinas. O detalhe dos olhos. Como é que estão bem feitos. Tão grandes, que é uma característica dessa espécie. Inclusive o nome dele vem daí. Ophthalmosaurus, que significa lagarto olho. O detalhe. Ó. Como é que é bem texturizado. Agora eu vou mostrar aqui o corpo, como é que também é bem feito. Muito bem texturizado. PNSO caprichou nessa miniatura. A nadadeira dorsal. Textura. Agora eu mostro aqui a nadadeira caudal. Aqui também é bem feita, também é bem texturizado. Aqui é os membros, ó. Nadadeira peitoral. Agora os membros posteriores. Agora ele por baixo. Também é bem feito. Essa miniatura é grande, então para mostrar ela toda direito, tem que afastar um pouco. Ele por cima. Agora eu vou mostrar aqui a base dela, que essa miniatura vem acompanhada de uma base, para poder apoiá-la. Olha como é que é uma base. Uma base simples, mas bem feita. Agora eu mostro ela aqui por baixo, ó. É marcado como 2018, apesar de ser lançado em 2019. E para finalizar, como o oftalmossauro pertence a um grupo de répteis marinhos chamados ictiosauros, que se assemelham a peixes e também a mamíferos marinhos como o golfinho, eu gostaria de comparar essa miniatura com uma miniatura de um golfinho. Esse aqui, ó, o golfinho nariz de garrafa. Essa miniatura foi lançada pela Collecta. O nome científico do golfinho nariz de garrafa é Turciopis truncatus. Vou comparar aqui as duas, pois apesar da semelhança, eles têm diferenças. Como, por exemplo, aqui, ó, o golfinho não tem os membros posteriores, o oftalmossauro tinha.
A forma da nadadeira caudal. Tu vê que no oftalmossauro é vertical. No golfinho é horizontal. A posição das narinas, tu vê que no golfinho tá no topo da cabeça. Quanto que no oftalmossauro não. Essa semelhança se deve à evolução convergente. Quando seres vivos são parecidos, mas as semelhanças evoluíram independentemente em ambos. Só de curiosidade, o nome ictiossauro significa lagarto-peixe. Bom, gente, isso é só. No futuro eu posso fazer outros vídeos sobre ictiossauros, posso fazer outras análises individuais de miniaturas da PNCO, pois a PNCO tem muitas miniaturas legais. Bom, gente, isso é só. Espero que tenham gostado do vídeo, pessoal.